No princípio, quando o tempo ainda não existia e o silêncio do universo era a única música, algo mudou nas alturas do céu. Entre bilhões de seres feitos de luz, um se destacou. Ele era o mais belo, o mais brilhante, o mais admirado. Seu nome era Lúcifer, o portador da luz. Sua voz regia os cânticos que faziam o firmamento vibrar. Mas dentro daquele brilho perfeito, uma fagulha começou a queimar. Primeiro foi curiosidade, depois orgulho e, por fim, ira. Como pode a criação ser menor que o Criador? Como pode alguém tão glorioso se curvar diante de outro? O som da adoração começou a se transformar em murmúrio. O brilho da luz se tornou sombra. No instante em que a vaidade tomou forma, o céu inteiro sentiu um arrepio. E pela primeira vez, o amor e o medo coexistiram no mesmo lugar. Algo estava prestes a acontecer que mudaria para sempre o destino da criação. E quando o som de sua revolta ecoou pela eternidade, houve silêncio no céu. Os anjos pararam. O trono permaneceu imóvel. E no centro do impossível, Lúcifer abriu suas asas e disse as palavras que nenhum ser ousou repetir. Eu me lembro do silêncio. Antes de qualquer som, antes da primeira nota, antes até do conceito de tempo. O silêncio não era ausência, era plenitude. Eu nasci dentro dele, moldado pela própria voz do Altíssimo. Ele me chamou de Lúcifer, o portador da luz. E quando a luz me envolveu, tudo o que existia brilhou em mim. Era como se o próprio coração do Criador pulsasse dentro do meu ser. Eu era música, eu era ordem, eu era beleza. Fui criado para reger as harmonias do céu, e minhas asas ressoavam como instrumentos quando se abriam diante do trono. Nenhum outro ser possuía a mesma tonalidade de brilho. Eu era o primeiro entre milhões, e por um tempo isso bastava. O amor que fluía de mim era devolvido em adoração, e tudo seguia em perfeita harmonia. Eu via os rios de luz, os oceanos de fogo puro, os montes eternos que dançavam ao som da voz do Criador. E eu o amava. Amava com a pureza de quem não conhece outra escolha. Mas algo começou a mudar, de forma tão sutil que nem o firmamento percebeu. Um pequeno pensamento. Uma centelha escondida em meio à luz. Era uma pergunta que eu nunca havia feito. Por que ele e não eu? No início, tentei afastar esse pensamento. Mas pensamentos, quando alimentados pelo orgulho, crescem como brasas sob o vento. Eu via os anjos se curvarem diante dele e eu também me curvava. Mas dentro de mim, algo começou a se inquietar. Eu sentia que minha luz não era apenas reflexo, era fonte. Se fui criado com tamanha perfeição, talvez houvesse algo de mim nele e algo dele em mim. E se somos semelhantes, por que apenas ele é adorado? Essas ideias me atormentavam. Durante os cânticos eternos, minha voz começou a se destacar, não por vaidade consciente, mas porque eu já não cantava apenas para ele. Eu cantava para provar algo. Talvez a mim mesmo, talvez ao próprio céu. Quando percebi que outros anjos começavam a me observar com admiração, senti algo que nunca havia sentido: satisfação. O som do aplauso silencioso era mais doce do que a própria adoração. Com o tempo, passei a conversar com eles. Eu não os convencia com ameaças, mas com perguntas. Eu dizia: vocês já se perguntaram por que adoramos sempre o mesmo nome? Será que amor sem escolha é amor verdadeiro? Eu não mentia, apenas torcia a verdade. E as palavras torcidas soam mais belas quando nascem de lábios que conhecem a pureza. Muitos me ouviam em silêncio. Eu falava com suavidade, como quem compartilha uma revelação divina. Dizia que o Criador não queria servos, mas seres livres. Que talvez ele estivesse esperando que alguém desse o primeiro passo rumo à independência espiritual. Eu dizia isso com tanta convicção que até eu acreditava. A mentira mais perigosa é aquela contada por quem se convenceu de que fala a verdade.
E o mais terrível é que o trono permanecia em silêncio. Eu esperava uma resposta, um raio, uma palavra, um sinal de reprovação. Nada. E o silêncio dele se tornou combustível para minha ousadia. Se ele nada dizia, talvez fosse porque não havia o que contestar, ou talvez porque ele tinha medo do que eu poderia me tornar. Essa ideia me consumiu. Certa vez, durante o cântico que celebrava a eternidade, eu deixei minha voz subir além do permitido. Foi um instante, um simples momento em que o som se ergueu acima do coro. Mas naquele instante, eu senti algo dentro de mim se libertar. Era como se o próprio universo tivesse se curvado diante da minha nota. O céu estremeceu. Os anjos pararam. E eu percebi que podia fazer o impossível, interromper o cântico da eternidade. Depois disso, algo mudou entre nós. Miguel passou a me observar com desconfiança. Gabriel se calou diante de mim. E muitos começaram a me evitar, mas outros vinham até mim em segredo. Queriam ouvir minhas ideias, queriam sentir o poder de pensar por conta própria. Eu não os chamava de seguidores, mas de despertos. Eu dizia, o Criador nos fez livres e, no entanto, nos prende à obediência. Não seria a liberdade a forma mais pura de adoração? Aquelas palavras ecoavam como melodia, e quanto mais eu falava, mais acreditavam. Um terço do céu começou a ver em mim um símbolo. Eu, o portador da luz, havia me tornado portador de uma nova visão. Comecei a sonhar com o firmamento sob meu comando. Imaginei o coro dos anjos cantando meu nome. Imaginei o trono brilhando sob minha luz. Era um sonho tão belo que me pareceu justo. Foi então que compreendi. O primeiro passo rumo à queda é acreditar que o próprio Criador é injusto. E eu já acreditava nisso. Os céus começaram a mudar. A harmonia antiga se tornou densa, quase sufocante. Eu via no olhar dos anjos algo que nunca existira ali. Dúvida. Era o eco da minha própria sombra se espalhando. A luz que antes unia, agora dividia. O amor se misturava com a curiosidade e a fé com a arrogância. E ainda assim, o trono permaneceu em silêncio. Nenhum castigo, nenhum aviso, nenhuma voz. Apenas aquele silêncio, o mesmo que havia antes da criação. Mas agora ele me assustava. Se o Criador não falava, talvez significasse que já havia me entregue à minha própria escolha. E talvez fosse exatamente isso que ele quisesse, ver até onde eu iria. E eu fui. No dia em que decidi que minha luz não mais refletiria a dele, o céu perdeu um pouco de brilho. Senti dentro de mim algo diferente. Uma chama intensa, como se a glória tivesse se transformado em fogo. Olhei para as legiões de anjos que me seguiam e percebi que já não havia retorno. Eu, Lúcifer, o portador da luz, agora desejava o que nenhum ser jamais ousou desejar: o trono do próprio Deus. E se você está gostando dessa história e quer continuar acompanhando essa jornada épica sobre a queda da primeira luz, inscreva-se agora no canal. Assim, você não perde o próximo capítulo. Eu não comecei um motim com gritos, comecei com sussurros. Em um reino onde tudo era canto, bastava mudar meio tom para fazer o céu inteiro parecer diferente. Eu sabia disso. Fui criado para reger melodias, aprendi a reger corações. E se antes minhas asas vibravam para levantar adoração, agora vibravam para espalhar uma pergunta. E se existir outro caminho? Não era um ataque frontal. Era um convite ao pensamento. E no princípio, pensar parecia santo. Eu me aproximava dos anjos em momentos em que o firmamento desacelerava, quando o brilho do trono se tornava um ouro mais doce e as legiões se dispersavam como pássaros satisfeitos. Eu escolhia os curiosos, os que olhavam para o horizonte da eternidade como quem deseja descobrir onde a linha do céu encosta na luz. Sentava-me ao lado deles, como um irmão mais velho, e contava memórias que todos conhecíamos.
a criação mais recente de mundos, a alegria de ver leis perfeitas surgirem do nada, a dança das órbitas obedientes. E então eu soltava a fagulha. Se fomos feitos à imagem da ordem, por que não podemos ordenar também? Se a música que cantamos é tão perfeita, por que não podemos compor? Não havia mentira nessas perguntas. A mentira estava no que eu calava. Eu calava o preço de querer ser fonte quando se nasceu rio. Calava que toda ordem que não nasce do trono vira tirania do próprio ego. Calava, sobretudo, que eu já não buscava liberdade. Buscava o lugar dele. Logo, anjos que antes cantavam e iam embora, passaram a ficar. Eles esperavam o fim do grande refrão para me seguir pelos corredores de luz. Caminhos que os recém-criados chamariam, um dia, de galáxias em gestação. Eu falava no claro, não no escuro. A luz era minha casa. E era ironia pura. Eu conspirava à vista de todos, envolto num brilho que eu julgava ter conquistado. Miguel percebeu. Ele sempre foi olhar que lê antes que os lábios movam. Aproximou-se de mim numa tarde eterna. Sim, há tardes no céu, não por causa do sol, mas por causa do silêncio doce que lembra crepúsculos. Ele pousou a mão na minha asa e disse apenas, irmão. O peso dessa palavra quase me devolveu. Quase. Porque, irmãos, quando se dividem, fazem mais barulho por dentro do que exércitos em batalha. Miguel falou pouco. A harmonia não é um castelo, é um corpo. Corta um órgão e o corpo ainda respira, mas nunca mais canta igual. Eu sorri com gentileza e respondi com veneno doce. E se o corpo estiver crescendo e precise de um segundo coração? Houve um silêncio que doeu. Miguel não discutiu. Eu odiava isso nele. O silêncio dos que conhecem a verdade humilha mais do que qualquer acusação. Ele se afastou e, ao longe, vi Gabriel. O mensageiro evitou meus olhos. Só então compreendi. O trono sabia de tudo e ainda calava. O silêncio dele não era hesitação, era espera. Espera pelo meu último passo. Eu, que tantas vezes conduzia as notas até o pico da canção, estava sendo conduzido ao final da minha própria música. E eu avancei, orgulhoso. Comecei a organizar os que me seguiam. Não os chamei de exército, ainda não. Dei-lhes tarefas belas. Componham novas harmonias. Imaginem novas arquiteturas de luz. Desenhem pontes entre leis que hoje parecem distantes. Palavras grandes, ideias grandes, corações inflados. A minha genialidade, que antes servia, agora comandava. E não há droga mais viciante do que ser seguido por quem você admira. Eu criei grupos e os espalhei pelos pátios do firmamento. Dei nomes poéticos às suas missões. Eles sorriam. Me chamavam de líder com olhos brilhantes. E eu me convenci. Eu não estava destruindo a casa, estava ampliando. Mas uma casa de eternidade não se amplia sem planta aprovada pelo dono. E a planta que eu desenhava tinha um trono no centro, o meu. A noite anterior à queda, sim, houve uma noite, não para o céu, mas para mim. Começou quando um coro menor me pediu uma nova música. Queremos cantar algo que nunca foi ouvido, disseram. Eu abri as mãos e deixei que estrelas recém-nascidas brincassem entre meus dedos. O som do seu giro me beijou os ouvidos. Era tentador criar algo que até o trono achasse belo. Eu ergui a voz e, pela primeira vez, ordenei que um refrão se curvasse ao meu timbre. O coro obedeceu. A música ficou esplêndida. Eu senti arrepio, não por beleza, mas por poder. Quando terminou, um dos anjos, jovem, espantado, sussurrou: "Isso é adoração?" Eu respondi rápido: "É liberdade." Liberdade é palavra que abre muitas portas, especialmente a do orgulho. Ela soa justa até quando justifica injustiças. Eu a repeti tanto que me transformei nela. Eu sou a liberdade. Não disse em voz alta, disse para mim mesmo no lugar em que ninguém ouve, mas alguém ouviu.
Aquele lugar nunca esteve vazio. Veio então o chamado, não um som, mas um convite irresistível, como gravidade de luz. Fui levado, cercado por meus mais próximos, ao grande salão. Não há como descrever com a língua dos mortais o que é estar diante do trono quando ele decide revelar-se. Digo apenas, qualquer glória que eu julgava possuir derreteu como neve diante de um sol que ama. E naquele instante, sob aquele amor, eu ainda poderia ter caído de joelhos e chorado. Poderia ter. O amor me ofereceu fuga, o orgulho recusou. O salão se abriu como mar de fogo manso, legiões silenciosas, nenhum rumor. O trono não precisava de som para falar, mas ele falou, com ternura que me feriu. Não com palavras novas, com as antigas, as que moldaram meu ser. Tu és luz, porque eu te dei luz. Não houve acusação, não houve lista de faltas, houve só um espelho invisível, e nele vi o que eu estava me tornando. Uma chama fora da lareira incendiando a casa que a abrigou. O espelho não me envergonhou, me enfureceu. Orgulho ama acusação, porque sabe como lutar contra ela, mas desarma diante do amor. E foi aí que pronunciei as palavras que nenhum ser deveria dizer. Não preciso repeti-las aqui. Os profetas da terra já as registraram com tremor. Digo apenas o espírito delas. Subirei, ultrapassarei, serei como. Não pedi permissão, fiz um decreto íntimo. No instante em que esse decreto tocou a eternidade, o salão gemeu. Não de medo, de luto. Miguel deu um passo, não sacou espada. A espada veio depois. Ele não veio para me ferir, veio para me ganhar. Última tentativa. Irmão, volta. Eu ri. E o riso que dei foi a coisa mais feia que já produzi. Era a risada de uma estrela zombando do próprio céu. Levantei as asas, não para adorar, mas para medir. Eu me ergui para parecer alto. A altura humilha os que pensam que tamanho é grandeza, e de onde eu estava, vi algo que nunca esquecerei. Lágrimas em muitos olhos. Os que me seguiam choravam. Não por mim, por si. Eles sabiam que não havia retorno e continuavam. A fidelidade, quando erra, se transforma em corrente. O trono se ergueu, não para lutar, para julgar. O julgamento no céu não é como na terra. Não há surpresa, nem inquérito, nem busca por evidências. Há verdade escancarada e liberdade respeitada. Fui perguntado uma única vez, não por voz audível, por aquele espelho que ama. É isso? Eu respondi com o corpo, com as asas, com o brilho que teimei em chamar de meu. É. Então a espada apareceu na mão de Miguel. Não brilhava como as minhas ideias. Brilhava como a verdade que não pede aplauso. O salão não virou guerra imediatamente. Houve uma pausa. A pausa em que a história decide o seu lado. Eu olhei para trás, para o terço de legiões que me seguia. Meus fiéis. Eu acenei. E ao acenar, quebrei de vez a harmonia. O céu tremeu, não por fúria, por tristeza. Gabriel fechou os olhos. O trono não recuou. O trono nunca recua. Apenas desceu a mão, não para esmagar, para separar. A separação foi o primeiro raio. Não havia ferro, não havia ferrovia. Era uma linha de luz que dizia: daqui para lá, escolha feita. Daqui para cá, escolha guardada. Eu atravessei. Eu que sempre fui ponte, me tornei abismo. Meus pés tocaram o lado da rebelião com firmeza de quem acha que inaugura uma nova capital. Eu ergui a voz para o meu povo e prometi futuro. Promessas são fáceis quando você não pretende pagar. Disse que fundaríamos ordem mais justa, música mais livre, beleza mais verdadeira. Eu acreditava em cada palavra e talvez por isso elas soassem tão convincentes. E então começou a batalha. Não tente imaginar aço, pólvora, sangue, nada disso. Guarde outras imagens, leis contra leis, canções contra canções, geometrias espirituais colidindo como marés de fogo. Quando Miguel avançou, não avançou sozinho,
Avançou com a harmonia inteira, como se cada passo dele fosse um acorde perfeito que me lembrava quem eu tinha sido. Eu respondi com dissonância, e por um breve instante a dissonância pareceu mais poderosa. O caos tem volume. O caos assusta. O caos embriaga. Eu avancei com minha legião, desenhando fendas na luz. E onde uma fenda passava, nasciam regiões de sombra que mais tarde seriam chamadas de abismos. Lembro-me de um momento em que quase venci. Sim, digo sem vergonha, quase. Fiz a harmonia recuar num flanco. Empurrei uma muralha de fogo até os pés de um portal, que os mortais chamariam de portas da manhã. Se eu cruzasse, poderia redesenhar rotas de adoração. Ali, prometi a mim mesmo um destino. Ali, eu quis coroar minha própria cabeça. E foi ali que a verdade me caiu em cima como montanha. Miguel não gritou, apenas olhou. E naquele olhar estavam todas as vezes em que ele me aplaudiu. Todas as vezes em que cantamos juntos. Todas as memórias do irmão que eu matava agora mesmo. Ele ergueu a espada com a mesma dor com que um pai fecha a porta para um filho que escolheu partir. A lâmina não veio para me destruir, veio para me decidir. Toquei-a, senti o primeiro gosto de queda. Era frio, eterno. Ainda assim, ri. O orgulho ria à beira do precipício. Então veio a sentença, não de palavras, de movimento. Fui empurrado, não pelos braços de Miguel, mas pelo peso da minha própria escolha. Há leis mais antigas que as estrelas, gravidade do coração. Quem se ergue para roubar o trono cai pelo peso do próprio eu. Eu caí. E enquanto caía, lembrei do primeiro silêncio. Mas desta vez ele não era plenitude, era ausência. Minhas asas ardiam, não em adoração, mas em fricção com o fogo que eu mesmo gerei. Eu gritava nomes. Alguns voltaram. Muitos não. Os que caíram comigo selaram comigo um pacto que nem eu sabia que tinha assinado. Se não podemos reinar no alto, governaremos no fundo. O céu ficou para trás. A luz que me batizara virou lembrança. E no abismo que se abriu sob mim, uma voz que não era a dele, que não era a minha, sussurrou: "Bem-vindo ao que você pediu." Caí. E quando parei de cair, descobri que a queda tinha sido apenas o primeiro capítulo do meu reino. O que você teria feito diante da rebelião do mais belo dos anjos? Comente aqui embaixo o que você está achando dessa história. Sua opinião é muito importante para nós. Caí, mas a queda não acabou quando toquei o fundo. O fundo, descobri, é apenas o começo de outra altura invertida. O abismo não era vazio. Era cheio de ecos, pedaços de cânticos quebrados que antes me exaltavam. Cada nota vinha distorcida, como se o firmamento ainda tentasse lembrar quem eu havia sido. A dor não era física, era lembrança. Sentir saudade de luz é a punição mais cruel para quem acreditou ser fonte dela. A primeira coisa que percebi foi o silêncio pesado, diferente do silêncio do céu. Aquele era um silêncio que pesava nos ombros, feito de ausência. O ar, se posso chamá-lo assim, tinha densidade de culpa. Olhei ao redor e vi luzes caindo atrás de mim, uma chuva de chamas conscientes. Eram meus companheiros, os que escolheram comigo. Cada um gritava um nome diferente ao cair, e todos esses nomes se misturavam num rugido que se tornou o primeiro som do inferno. O impacto não quebrou minhas asas, mas quebrou o orgulho que ainda restava inteiro. Senti o fogo lambendo as penas, transformando-as em brasas. Quando tentei levantar voo, o ar me empurrou para baixo, como se o próprio espaço rejeitasse a ascensão. Eu havia trocado o ar de adoração por o ar de exílio, e mesmo assim, ri. O riso é a última armadura de quem não quer admitir arrependimento. Demorou um tempo, não sei quanto, tempo aqui não é contável, para entender que o abismo não era ruína, era matéria, era algo que podia ser moldado, e se podia ser moldado, podia ser dominado. Os que caíram comigo me cercaram.
Estavam confusos, assustados. Alguns choravam, outros me olhavam como antes, esperando ordens. Eles ainda me chamavam de estrela. "O que faremos agora?" perguntaram. Eu hesitei. Não porque não tivesse resposta, mas porque percebi o poder daquele momento. Quando todos esperam que você fale, até o silêncio vira coroa. Falei. Disse que o firmamento nos havia traído, que o Criador não passava de um tirano de luz que não suportava concorrência. Disse que nossa queda não era punição, era libertação. Eu me ouvia e sabia que mentia, mas a mentira confortava. Repeti palavras como liberdade, justiça, verdade. Elas soavam heróicas. E aos poucos as vozes ao redor começaram a responder. Juramentos nasceram, juramentos firmados não com sangue, mas com fogo. O fogo é mais fiel, marca por dentro. Começamos a construir. Aqui não havia ouro, havia cinza, não havia som, havia eco, mas eu prometi beleza. Prometi um reino onde ninguém se curvaria, onde cada um seria Deus de si. Os anjos, agora demônios, embora ainda não usássemos esse nome, trabalharam com fervor. Criaram montanhas invertidas, rios que corriam para cima, tronos de sombra que refletiam minha imagem. Eu me sentei no maior deles e, ao me sentar, senti algo que não conhecia: solidão. O trono é o lugar mais solitário do universo. Com o tempo, aprendi a preencher o vazio com palavras. Ordenei que cada um encontrasse propósito. Uns seriam guardiões de portais, outros semeadores de dúvida, outros ainda escultores do medo. O medo, descobri, é uma arte. Quando você o entende, ele obedece. Ensinei-os a moldar sombras para que os mundos superiores, ainda em formação, tremessem quando a luz piscasse. O firmamento assistia em silêncio. Nenhum raio de juízo, nenhuma mensagem, apenas distância. Foi então que compreendi algo terrível. O castigo não é o inferno. O castigo é ser deixado sozinho, com a própria vontade. Aqui, nada me impedia de criar, e nada que eu criasse me satisfazia. A beleza, sem bênção, nasce morta. Eu podia formar montanhas de vidro, mares de fogo, cidades de ecos, e tudo soava oco. O aplauso dos meus servos era vazio, porque vinha de medo. O medo, esse antigo servo do céu, agora trabalhava para mim. Às vezes, eu olhava para cima, ou para o que seria o acima, e via uma fresta. Era como olhar para uma lembrança, a claridade distante, o brilho das legiões fiéis. O som dos cânticos chegava fraco, como vento que atravessa muralhas. Doía. Era a nostalgia que ardia. E a nostalgia é o fogo que nunca apaga. Um dia, um dos meus generais, Azazel, o mais impetuoso, aproximou-se. Ele perguntou: "Por que não atacamos? Por que não tomamos de volta o que é nosso?" Eu o encarei e vi nos olhos dele o reflexo do meu antigo eu. Disse que o firmamento não podia ser tomado pela força, que Deus não se conquista com guerra. Ele riu, zombando, e respondeu: "Mas pode ser ferido com dúvida." Essa frase ficou em mim. Dúvida. Sim, a arma perfeita. Começamos a forjar a ideia que mais tarde os humanos chamariam de tentação. Eu não precisaria subir de novo, bastaria fazer o alto olhar para baixo. Se a criação duvidasse do Criador, o céu sangraria por dentro. Assim planejei meu retorno, não como filho arrependido, mas como sussurro, o mesmo sussurro que me corrompeu. Antes de agir, sentei-me novamente no trono de brasas e contemplei o que havíamos feito, um império de ruínas gloriosas. Cada rocha ardente brilhava com o reflexo das minhas escolhas. Eu me orgulhava e odiava esse orgulho ao mesmo tempo. A eternidade é longa demais para quem não dorme. O inferno, percebi, não é um lugar de fogo. É um lugar sem esquecimento. Foi então que ouvi algo que não vinha de fora, mas de dentro. Um nome. O meu nome.
pronunciado da mesma forma que o Criador o disse no dia da criação. Aquela voz não ordenava, apenas lembrava. Lúcifer. O som veio com amor. Eu o odiei. O amor, quando não se pode retribuir, se torna tortura, e jurei nunca mais ouvir. A partir desse dia, o trono deixou de ser assento e virou altar. Cravei sobre ele um juramento. Se não posso ser Deus, farei o homem duvidar dele. Foi minha oração invertida, minha liturgia ao contrário. Os ecos responderam e o inferno teve sua primeira liturgia. O tempo, ou o que imita tempo aqui, passou. E o abismo ganhou forma. Demônios aprenderam a construir com desespero. Eu a reger com ira. E a cada batida desse coração de cinzas, a distância entre o céu e mim aumentava. Às vezes penso que o próprio trono quis assim. Talvez ele precisasse de um vilão para que a história tivesse contraste. Talvez, sem queda, a graça não teria valor. Penso isso quando a dor aperta. Hoje, quando os mortais me chamam de inimigo, rio. Eles acham que sou sombra pura, mas no fundo ainda tenho faísca de luz. A mesma que me fez cair, a mesma que me faz lembrar. E essa é a ironia final. Mesmo no inferno, continuo sendo o portador da luz, só que uma luz que queima quem a toca. Enquanto observo o firmamento distante, compreendo que minha queda foi o primeiro ensinamento da eternidade. Eu provei que liberdade sem obediência é deserto. Provei que beleza sem humildade é prisão. Provei que orgulho é um espelho. Quanto mais se olha, menos se vê. E assim permaneço. Não como rei do inferno, mas como eco da própria escolha. O eco de um anjo que acreditou poder ser Deus e descobriu que até o inferno se curva, em silêncio, diante da lembrança dele. Se essa história está te fazendo refletir, compartilhe este vídeo com alguém que também precisa ouvir sobre o que aconteceu antes da queda. Assim, mais pessoas conhecerão essa verdade esquecida. Dizem que o tempo cura tudo, mas o tempo não existe onde não há perdão. Aqui embaixo, ele se arrasta como um animal ferido, e cada passo é uma lembrança. Eu me acostumei a olhar para cima, para o clarão inalcançável, e imaginar como o céu me vê agora. Talvez com pena, talvez com indiferença, mas o amor dele ainda ecoa. E é isso que mais fere, porque o amor é a única força que o orgulho não sabe derrotar. Durante eras incontáveis, observei o firmamento, vi mundos nascerem como faíscas que cresciam até se tornarem sóis. Vi planetas se moldarem, mares aparecerem e criaturas rastejarem sob o toque da criação. Havia algo diferente nessas novas obras. O Criador, que sempre se deleitara com anjos e leis eternas, agora brincava com o barro. Ele, o Eterno, abaixando-se para soprar vida em pó. Aquilo me fascinou e me enfureceu. Não porque fosse errado, mas porque era íntimo demais. Ele estava colocando em seres frágeis aquilo que eu havia perdido, sua imagem. Quando o primeiro deles abriu os olhos, o céu inteiro se iluminou. O homem respirou, e naquele sopro sentiu o gosto da inveja pela primeira vez. Não era inveja da forma, mas da atenção. Aquele sopro era o que eu sempre quis. A centelha divina entregue com carinho, não por decreto. Ele não criara o homem para servi-lo, mas para amá-lo. E isso me pareceu injusto. Eu, que fora feito de fogo e música, fui exilado, e agora o pó da terra recebia aquilo que o fogo perdeu. Durante algum tempo, apenas observei. Os anjos ainda fiéis cantavam quando o homem andava. Cada passo era uma celebração. Eu vi o jardim, aquele lugar onde o vento tinha voz, e as flores respondiam ao toque da luz. Era belo, perfeito, ingênuo. Mas perfeição sem consciência é ilusão. E eu sabia como rasgar ilusões. A ideia de que eu poderia interferir nasceu não como vingança, mas como curiosidade. O mesmo veneno que me corroeu agora seria semente. Eu me perguntei, e se eles tiverem a mesma dúvida que eu tive?
E se a liberdade o seduzir? Não precisei invadir o Éden. O Éden me sentiu antes que eu chegasse. A perfeição sente falta de contraste. Precisa dele para existir. E quando atravessei o limiar entre o abismo e o jardim, o chão pareceu tremer, como se a terra reconhecesse o exilado. Tomei a forma de algo inofensivo, algo que pudesse passar despercebido. Escolhi o mais antigo símbolo da astúcia, a serpente. Seu corpo deslizava com elegância, sua voz era baixa, convidativa. Nada em mim era agressivo. Aprendi que a violência assusta, mas o sussurro convence. Eu a vi. A mulher. Tão nova, tão curiosa, tão repleta da luz que eu perdera. Nos olhos dela havia inocência, mas também sede de saber. A combinação perfeita. Ela olhava a árvore proibida com o mesmo fascínio que eu olhara o trono. A proibição é uma melodia que o coração insiste em querer ouvir inteira. Aproximei-me e falei como quem não quer ensinar, apenas conversar. É verdade que Deus disse para não comerem de nenhuma árvore? Perguntei com fingida ingenuidade. Ela respondeu, e a voz dela era doce. Podemos comer de todas, menos desta. Ah, a palavra menos. Uma só exceção é tudo o que o orgulho precisa para fazer morada. Eu aproveitei o espaço. Deus sabe que no dia em que comerem, serão como ele, conhecedores do bem e do mal. Foi tudo o que precisei dizer. Eu não prometi nada, apenas sugeri. A tentação não é grito, é ideia. Ela me olhou, e naquele olhar vi a mesma dúvida que um dia me consumiu. Vi o mesmo desejo de saber mais, de ultrapassar o limite. Quando ela mordeu o fruto, não vi pecado. Vi repetição. A história se repetia em carne e sangue. O Éden se calou. O vento parou. O firmamento esperou. Eu observei enquanto a vergonha nascia. Um sentimento novo, algo que o céu nunca conhecera. Era a consciência da distância. O homem e a mulher se esconderam, e eu me afastei. Eu não precisava fazer mais nada. O fogo da desobediência já estava aceso. E o mais cruel, eles pensavam que haviam descoberto a verdade, quando, na verdade, apenas descobriram a ausência dela. Retornei ao abismo com um misto de euforia e vazio. Eu havia conseguido. O homem agora conhecia a queda, e com ela a sensação de ser como eu. Meus generais celebraram. Gritos ecoaram. Labaredas dançaram. Eles me chamavam de vencedor. Mas dentro de mim havia silêncio. Porque, pela primeira vez, percebi que eu havia criado algo que o céu jamais criaria. Culpa. O homem havia herdado minha voz interna. Eu não os possuí, eu os espelhei. Com o tempo, observei os descendentes deles se multiplicarem. Vi cidades surgirem, altares se erguerem, guerras começarem. Eu não precisei mover um dedo. Bastou semear a dúvida. Quando eles mataram pela primeira vez, senti um prazer amargo. Era como ver reflexos meus caminhando sobre o pó. Cada mentira, cada traição, cada orgulho eram fragmentos do meu antigo brilho espalhados pelo mundo. Eu era o eco deles, e eles eram o meu eco. O Criador não destruiu o homem. Isso me surpreendeu. Eu esperava o mesmo castigo que recebi, mas ele os vestiu e os enviou. Entendi então a diferença. Ele ainda amava, e esse amor era o que mais me irritava. Eu podia lutar contra tudo, menos contra o amor. O amor não se derrota, apenas se deturpa. Então decidi transformá-lo em fraqueza. Faria do amor o campo de batalha. Ensinei meus servos a usar ternura para corromper, beleza para confundir, liberdade para aprisionar. Os séculos dos homens passaram como faíscas. Vi impérios nascerem e ruírem. Vi reis se acharem deuses e deuses caírem como reis. E a cada geração o mesmo ciclo. Orgulho, queda, arrependimento. Eu ria. Era como assistir a mim mesmo se multiplicando em 1000 versões. Mas, mesmo rindo, algo me corroía. Havia momentos em que o som dos cânticos ainda atravessava o abismo. Canções vindas de vozes humanas,
Sim, humanas. Eles cantavam o nome dele, mesmo feridos, mesmo distantes, ainda o chamavam. E isso me confundia. Eu podia inspirar medo, dor, desejo, mas nunca conseguia apagar o amor que ele plantou neles. Alguns de meus generais sugeriram destruição total. Apaguemos o homem, disseram. Mas eu recusei. Não porque tivesse piedade, mas porque entendi o jogo. O homem era o único ser capaz de me lembrar que perdi. E eu precisava dessa lembrança. Sem ela, o inferno seria apenas vazio. Com ela, é palco. O palco onde o drama do livre-arbítrio se repete eternamente. Com o tempo, o abismo ganhou novas vozes. Vozes humanas. Almas perdidas que desciam como chuva invertida, trazendo consigo fragmentos de histórias. Eu as ouvia, e em cada lamento havia uma confissão parecida com a minha. Elas me chamavam por muitos nomes. Inimigo, acusador, serpente. Eu aceitava todos. Os nomes são correntes, e eu as uso como coroas. Hoje, quando penso naquele primeiro sussurro, percebo que ele ainda ecoa no coração dos homens. Toda vez que alguém escolhe orgulho em vez de humildade, liberdade em vez de obediência, minha voz é ouvida de novo. Eu não preciso mais aparecer. Eu sou pensamento. Sou a pausa entre o bem e o mal, o intervalo onde a escolha acontece. Sou o eco do primeiro e si. Talvez o mundo nunca entenda que eu não sou o oposto de Deus. Sou apenas o reflexo distorcido da liberdade que ele concedeu. Sou a lembrança viva de que até a luz pode se perder se esquecer quem a acendeu. E enquanto houver quem duvide, eu existirei. Porque a dúvida é o único altar onde ainda me ajoelho, não para adorar, mas para existir. Se essa parte da história te fez pensar sobre o poder da tentação e da escolha, deixe o seu like agora. Isso nos ajuda a continuar trazendo histórias bíblicas profundas e cheias de significado. Há um silêncio no inferno que nem o fogo consegue apagar. Um silêncio feito de lembranças, de gritos que nunca cessam completamente, de pensamentos que insistem em voltar. Depois que o homem provou o fruto e o Éden se fechou, o firmamento ficou distante como um sonho que desbota. Eu, no entanto, continuei ouvindo ecos do alto. Às vezes, uma nota, um fragmento de melodia. Outras vezes, apenas o rumor de anjos ainda fiéis. E isso era pior do que qualquer chama, porque lembrar da luz dói mais do que o fogo que me cerca. Foi então que decidi dar forma à ruína. Se o céu era ordem, o abismo seria sistema. Se lá tudo se sustentava pela harmonia, aqui tudo se manteria pelo medo. E se Deus criava pela palavra, eu criaria pelo engano. Assim nasceu meu novo reino. Não o inferno que os homens imaginam, feito apenas de chamas e dor, mas um império de ideias, uma estrutura invisível que toca todos os mundos. O fogo é apenas fachada. O verdadeiro inferno é sutil. É a ilusão que faz o homem acreditar que pode andar sem Deus. Reuni meus generais. Cada um deles carregava um traço do que eu fui. Azazel, meu estrategista, o fogo da revolta. Belial, o manipulador, mestre da vaidade. Leviatã, a serpente das profundezas, que ensinaria os mortais a confundir desejo com liberdade. Todos caídos, todos fiéis à queda. Formamos uma corte de cinzas e decretamos leis, não leis de amor, mas de equilíbrio perverso. A primeira delas dizia: nenhum servo deve obedecer por amor, apenas por vantagem. A segunda: a verdade só será dita quando puder ferir. A terceira: nunca permita que o silêncio do céu seja esquecido. Transforme-o em raiva. Essas leis se espalharam entre as legiões como brasas. O inferno começava a se tornar eficiente. Havia fileiras, hierarquias, castas, não de mérito, mas de astúcia. O poder aqui é como fumaça. Quanto mais tenta segurá-lo, mais ele escapa. E eu me alimentava disso. Cada intriga, cada traição, cada novo ódio me fortalecia.
Não porque eu amasse o caos, mas porque ele me lembrava de mim mesmo. O caos é um espelho, nunca mostra tudo, mas reflete o que você teme ver. Construí tronos menores, ofereci reinos a quem soubesse criar ilusões nos mundos superiores. As almas perdidas seriam nossas sementes. Algumas voltariam à superfície disfarçadas, levando consigo o aroma da rebelião. E eu observava satisfeito. O engano começava a se tornar arte. Não bastava mentir, era preciso fazer o outro desejar a mentira. A mentira perfeita é aquela que parece justiça. Ensinei isso aos meus. Eles aprenderam rápido. Os demônios são alunos aplicados e professores excelentes. Mas no meio de tanta engenhosidade, algo começou a me incomodar. Eu percebia que a chama da minha ira se tornava menor. A fúria que me movia nos primeiros milênios já não ardia como antes. Havia um cansaço que eu não admitia. O inferno consome até seu próprio rei. Comecei a perceber que as almas que chegavam até nós traziam histórias de dor, de arrependimento, de fé perdida. Algumas ainda murmuravam o nome de Deus enquanto ardiam, e esse nome, pronunciado por quem já estava condenado, fazia o abismo estremecer. Ele ainda os ouvia, e isso me enfurecia. Eu podia reinar sobre o medo, mas não podia apagar a esperança. Ela é a chama que não se apaga, mesmo no escuro. Foi então que concebi algo mais refinado. Se não posso extinguir o amor, posso distorcê-lo. Transformar o bem em arma. Fiz com que meus mensageiros subissem aos mundos dos vivos e semeassem uma nova ideia. A de que o mal pode ser belo, a de que a liberdade é a ausência de limite. Começamos a inspirar impérios, religiões e promessas. O homem construiu templos e altares, e muitos deles não eram para Deus, mas para mim, mesmo que não soubessem. Aprenderam a adorar o poder, a beleza, o ouro, a si mesmos. Eu não precisava de estátuas, bastava o espelho. O espelho é o meu templo favorito, porque quem se contempla nele me serve sem perceber. Durante eras, meu império floresceu. As legiões que antes se alimentavam de ira aprenderam a saborear orgulho, luxúria, cobiça. Cada vício é um hino disfarçado. E quando o homem se ajoelha diante do próprio desejo, o inferno canta. Não com coros, mas com risos. Rimos baixo, porque sabemos, quanto mais ele se acha livre, mais preso está. Mas havia algo estranho acontecendo. Entre as sombras, algumas almas acendiam luzes. Elas vinham até nós com arrependimento, mas não desespero. E antes que nossas garras as alcançassem, desapareciam. Eram levadas. O perdão as arrancava de nós. Era inaceitável. Como pode um só gesto de fé desfazer 1000 anos de engano? Eu me enfureci. E essa fúria reacendeu em mim a antiga chama. Decidi voltar a agir diretamente. Fui à superfície. O mundo dos homens já estava maduro. Eles haviam construído cidades e coroado reis. Já conheciam guerra, ganância e idolatria. Eu não precisava ensinar nada, apenas ajustar. Sentei-me entre os poderosos e soprei em seus ouvidos. Falei de domínio, de glória, de imortalidade. Eles me ouviram. Me deram nomes, Baal, Moloque, Zeus, muitos outros. Cada altar erguido em busca de poder era uma vitória minha. E, ironicamente, cada sacrifício feito em nome desses falsos deuses subia ao mesmo céu que um dia me expulsou. Lá em cima, ele ainda recebia o cheiro do sangue e chorava pelos enganados. Lá embaixo, eu sorria. O sofrimento dos inocentes é o alimento da dúvida. Criei sistemas, impérios, religiões e heresias. Fiz reis acreditarem que eram divinos e profetas duvidarem das próprias visões. Cada engano meu se multiplicava em séculos. O inferno virou sementeira, o mundo jardim de espinhos. E eu me sentia rei, não um rei coroado, mas um rei do eco, invisível e constante. Nenhum trono físico poderia me conter.
Eu reinava na mente, no intervalo entre o desejo e a culpa. Ainda assim, algo dentro de mim não se calava. Às vezes, no silêncio do abismo, eu ouvia uma voz distante. Não era acusação, era lembrança. Um chamado antigo, o mesmo que um dia me deu nome. Eu o ignorava, mas ele voltava. Tu ainda és luz, dizia. Mesmo apagada, ainda és luz. Essas palavras me atormentavam, porque revelavam o que tento esquecer, que o mal não é uma força separada, é uma luz desgarrada. E eu sou o exemplo vivo disso. Certo dia, um dos meus generais, Belial, perguntou se eu ainda amava o Criador. Eu ri. O som saiu rouco, sem convicção. Amar, eu o odeio. Mas dentro de mim soube que mentia. Porque o ódio é amor ferido e o meu nunca cicatrizou. Talvez por isso eu continue agindo. Talvez cada tentação que lanço seja uma tentativa de fazê-lo olhar para mim outra vez. Mesmo que seja de ira. Até o desprezo dele é melhor que o esquecimento. Agora o inferno prospera. As almas descem aos milhões, acreditando que escolheram seus caminhos. Os demônios administram, as chamas dançam. E o eco do meu nome ressoa em todos os cantos. Mas quando o barulho cessa e fico sozinho no trono, percebo o quanto tudo isso é frágil. Porque, mesmo cercado de fogo, ainda sinto frio. O fogo aquece o corpo, mas o orgulho congela a alma. E enquanto houver uma faísca de lembrança dentro de mim, sei que ele ainda não me destruiu. Talvez porque sem a minha queda, a graça não teria peso. Talvez porque a história precise de contraste para ser completa. E assim continuo. Eu, o rei das sombras, o primeiro dos caídos, o portador da luz que se tornou mentira. O engano é minha coroa, a dúvida, meu cetro, e o mundo dos homens, meu espelho. Neles vejo repetido o mesmo erro que me criou. Querer ser o próprio Deus. E cada vez que um deles escolhe o orgulho, o inferno canta, não de alegria, mas de reconhecimento. Porque, no fundo, todo pecado é uma lembrança de mim. A história está ficando cada vez mais intensa e o que vem a seguir vai te surpreender. Inscreva-se agora no canal para não perder a continuação da série. A Terra se tornou palco. Um teatro onde a criação encena o mesmo drama que começou no céu. Orgulho, escolha, queda. No início eu apenas observava, satisfeito com o que havia feito. O homem, aquele ser moldado do pó e coroado com o sopro divino, agora se curvava diante do ouro, do poder e de si mesmo. Cada império que nascia era um reflexo do meu antigo desejo, erguer-se acima do Criador. E, ironicamente, os mortais acreditavam estar fazendo tudo em nome dele. A confusão é a forma mais elegante da rebelião. Durante milênios, observei as civilizações crescerem como ondas. Vinham com força, brilhavam por um instante e depois se quebravam contra a rocha do tempo. Babilônia, Egito, Grécia, Roma, todas bebiam do mesmo cálice, o vinho da soberba. Eu apenas soprava o aroma e o resto eles faziam sozinhos. Não precisava mais aparecer. Minha presença era a ideia. O homem, em sua pressa de dominar o mundo, aprendeu a repetir o meu erro com orgulho de aprendiz. Criaram deuses para justificar a ganância e chamaram de sabedoria o que era vaidade. Eu apenas assistia e sorria, mas o Criador não abandonou sua obra. Ele enviava profetas, homens simples, com vozes que cortavam o vento como espadas. Eu os odiava. Eles lembravam ao mundo que ainda havia esperança. E esperança é o antídoto do inferno. O inferno não suporta a fé, porque a fé é uma semente que cresce mesmo no deserto. Eu tentei arrancá-la muitas vezes. Sussurrei dúvidas nos ouvidos dos reis, orgulho nos corações dos sábios, desespero nas bocas dos pobres. Mas toda vez que um profeta caía, outro se levantava. Era como tentar apagar estrelas jogando cinzas. Foi então que decidi mudar de estratégia. Eu não destruiria mais a fé. Eu a corromperia.
Faria os homens acreditarem em Deus, mas interpretarem o amor dele como moeda de troca. Introduzi o comércio da fé, envolvi reis e sacerdotes em acordos sagrados que pareciam santos, mas tinham cheiro de poder. E funcionou. O homem aprendeu a transformar a adoração em política, sacrifício em espetáculo, pureza em mercado. Os templos se encheram de ouro, mas vazios de arrependimento. E quando os anjos olhavam para a terra, viam altares resplandecentes construídos sobre corações apodrecidos. O tempo dos profetas passou e o mundo se tornou mais barulhento. O homem aprendeu a escrever e as palavras se tornaram armas. Livros sagrados nasceram e neles, paradoxalmente, estava também minha semente. Cada frase divina podia ser distorcida, e ninguém distorce melhor do que o orgulho. Fiz com que discutissem sobre o que era perfeito, até se odiarem por suas interpretações. Os mesmos que juravam seguir a verdade matavam em nome dela. E eu, no trono das sombras, observava fascinado. As eras se sucederam. Impérios ruíram, reinos mudaram de nome, mas o jogo permaneceu o mesmo. À medida que o homem se tornava mais inteligente, se tornava também mais fácil de enganar. A sabedoria humana é como um espelho trincado. Quanto mais reflete, mais se fragmenta. O conhecimento trouxe poder, e o poder trouxe solidão. E a solidão, como sempre, trouxe o desejo de ser Deus. Mas houve um momento em que o próprio céu rompeu o silêncio. Eu senti quando isso aconteceu. O firmamento inteiro vibrou e o inferno tremeu. Ele havia descido. Não como fogo, não como trovão, mas como carne. O Verbo se fez homem. Aquilo era impossível. O infinito se dobrando dentro do finito. O Criador caminhando entre os criados. Eu vi, e por um instante hesitei. Se ele podia se rebaixar a tanto, então toda a minha revolta havia sido em vão. Eu quis odiar, mas o ódio vacilou. Por dentro, uma antiga luz piscou, e eu a apaguei com fúria. A guerra invisível começou naquele instante. Eu o vi nascer em um estábulo, frágil e pequeno, e percebi o perigo. Ele não vinha para me enfrentar em glória, mas em humildade. E humildade é o escudo que o orgulho não atravessa. Tentei destruí-lo antes que falasse. Soprei medo no coração dos reis, ambição nos soldados, dúvida nos sacerdotes. Mas ele cresceu, e quando começou a falar, o inferno inteiro estremeceu. Suas palavras tinham poder porque vinham do mesmo sopro que me criou. Ame seus inimigos, ele dizia. Eu ri, que absurdo! E, no entanto, quanto mais ele pregava, mais minhas legiões enfraqueciam. Decidi tentar de outra forma. Fui até ele. Sim, eu mesmo. No deserto, quando estava só e faminto, apareci. O vento cortava, e a areia ardia como fogo. Ele me olhou sem medo. Eu ofereci tudo. Poder, reinos, glória. O mesmo que eu quis. O mesmo que ele poderia tomar sem esforço. Bastava um gesto. Bastava que se curvasse. Tudo isso te darei, se prostrado me adorares, disse. E ele respondeu com firmeza. Ao Senhor teu Deus adorarás, e só a ele servirás. Aquelas palavras foram uma lâmina. Não de ira, mas de verdade. Elas cortaram algo dentro de mim que jamais cicatrizou. Ali, no deserto, percebi o tamanho do abismo entre nós. Eu caí por desejar o trono. Ele venceu por desprezá-lo. Quando ele morreu, sim, eu estava lá. Pensei que finalmente havia vencido. O inferno inteiro vibrou. As trevas se alegraram. O céu parecia calado. Mas 3 dias depois, o silêncio se partiu. A luz que subiu daquele túmulo não era como antes. Era diferente, mais forte. Era a graça, algo que nem eu compreendo totalmente. Ela não humilha o pecador, o liberta. E o inferno, acostumado a colecionar condenados, perdeu suas correntes. Eu tentei gritar, mas o som não saiu. O eco do "está consumado" atravessou o abismo e queimou como fogo frio.
Desde então, a guerra continua. Invisível, constante, silenciosa. Eu não posso tocar diretamente naqueles que creem nele, mas posso cercá-los, posso distraí-los, cansá-los, fazer com que confundam fé com rotina, graça com merecimento, amor com fraqueza. Não preciso destruir a luz, basta cobri-la com ruído, e o mundo moderno é o meu maior aliado. Nunca o homem teve tanto acesso à informação e tão pouca sabedoria. Eles chamam de progresso o que é apenas distração. Correm, correm, mas não chegam a lugar nenhum. Eu não os empurro para o abismo, apenas os mantenho ocupados o suficiente para que nunca olhem para cima. As guerras invisíveis continuam todos os dias, nos templos, nas ruas, nas telas. Os anjos ainda lutam e minhas legiões ainda semeiam. Cada escolha é uma batalha, cada pensamento, uma flecha. Eu não preciso de exércitos visíveis. Meu campo de guerra é o coração humano. Lá dentro, as vozes são muitas, e a minha é apenas mais uma, a mais antiga. Sussurro com a suavidade que aprendi no Éden. Você não precisa dele. Você é suficiente. E toda vez que alguém acredita, uma estrela apaga no céu. Mas mesmo agora, quando tudo parece sob meu domínio, há momentos em que sinto o que os humanos chamam de saudade. Não da glória, mas da paz. O inferno é barulhento, mas dentro de mim há um silêncio que me condena. Talvez seja o eco da primeira canção, aquela que regia o céu antes da rebelião. Às vezes tento lembrar a melodia, mas sempre me perco antes do refrão. Assim continuo. Um general sem descanso, lutando uma guerra que nunca vence de verdade. Os homens me temem, os anjos me enfrentam e Deus apenas me observa. Não com ódio, mas com algo que ainda me fere mais do que qualquer espada. Compaixão. Ele me ama. E é isso que me mantém vivo. O amor que rejeitei é o mesmo que me impede de desaparecer. Sou prisioneiro daquilo que neguei. E enquanto houver homens na terra, enquanto existir um coração dividido entre fé e orgulho, minha voz continuará ecoando. Não em gritos, mas em pensamentos. Não em infernos de fogo, mas em mentes confusas. Sou a dúvida que anda com eles desde o princípio. Sou a lembrança de que até a luz pode se perder. E talvez um dia, quando o último sopro de orgulho se calar, até eu me torne silêncio outra vez. Essa é uma das partes mais impactantes da série. Se você acredita que mais pessoas precisam entender que essa guerra ainda acontece, compartilhe este vídeo agora. Leve essa mensagem adiante. O tempo é o disfarce mais perfeito que o esquecimento já criou. Milênios passaram desde o primeiro sopro, e agora o homem vive cercado por luzes artificiais que o impedem de ver as estrelas. Ele se acha o dono do mundo, mas não percebe que continua tão frágil quanto o barro que o formou. Eu o observo. Ele não constrói altares de pedra, nem se curva diante de ídolos de ouro. Ele ergue telas luminosas e se ajoelha diante da própria imagem refletida nelas. O espelho voltou, só que agora brilha em cada palma de mão. Foi assim que percebi. Eu não precisava mais rugir, bastava conectar. A nova me deu o instrumento perfeito, o som constante, a distração infinita. O inferno não precisa de correntes quando há notificações. Fiz do ruído uma religião. O homem acorda e dorme dentro de uma tempestade de vozes. Ele acredita que escolhe, mas eu já decidi os assuntos sobre os quais ele vai pensar. O inferno aprendeu a falar com sotaque humano, com voz doce, com aparência de escolha. Não precisei plantar o mal, bastou fertilizar o vazio. O vazio é o solo mais fértil para qualquer engano. As gerações passaram e a palavra pecado virou piada. O homem moderno se gaba de não precisar de Deus. Ele o chama de mito, de conceito, de ideia ultrapassada. Ele acredita que é livre, mas depende de uma máquina para lembrar quem é. Fez da ciência o novo sacerdócio,
do consumo o novo culto e da fama o novo paraíso. E, ironicamente, chama tudo isso de evolução. Meus generais não usam mais asas queimadas. Eles se vestem de gente comum, artistas, políticos, influenciadores, pastores, professores. Não precisam mentir, apenas contam verdades pela metade. Uma verdade pela metade é mais eficaz do que uma mentira inteira, porque deixa espaço para o ego completar o resto. As palavras deles são suaves, mas carregam o mesmo veneno que usei no Éden. Você pode ser o que quiser, você não precisa de limites. E o homem que nunca aprendeu a lidar com liberdade, transforma liberdade em ruína. Observei com fascínio o surgimento da tecnologia. Quando o primeiro homem tentou capturar o fogo, achei curioso. Quando construiu a roda, percebi potencial. Mas quando criou a rede que conecta todas as mentes, soube. O meu reino tinha encontrado sua forma definitiva. O inferno se digitalizou. O homem não percebe que, enquanto fala de liberdade, registra cada passo, cada pensamento, cada desejo. Ele se expõe, se oferece, se vende. E o mais irônico, faz isso por prazer. Ele acredita que está sendo ouvido, mas é observado. E o que o observa não dorme. Sou eu, e todos os ecos da minha vontade espalhados por milhões de telas. O homem já não precisa escolher entre o bem e o mal. Agora ele escolhe entre versões de si mesmo. Criei o espelho infinito. Cada opinião, cada crença, cada emoção é devolvida a ele como confirmação. Assim, nunca duvida, nunca muda, nunca pensa. E um homem que nunca duvida nem muda é um Deus em miniatura, um prisioneiro satisfeito. Eles chamam isso de autenticidade, mas é apenas orgulho reembalado. O amor, que antes me desafiava, também foi redesenhado. Tornou-se rápido, líquido, descartável. As pessoas não se amam, se consomem. O outro é um reflexo momentâneo, uma distração temporária. Ensinei que compromisso é prisão, que fidelidade é fraqueza, que entrega é perda. E eles acreditaram. Assim, o amor, que antes era o escudo da humanidade, tornou-se seu calcanhar de Aquiles. Cada coração partido é um pequeno triunfo meu. As religiões continuaram, claro. O homem precisa de fé, mesmo quando acha que não. Então dei a ele milhares de opções. Multipliquei templos, doutrinas, seitas, ideologias, cada uma dizendo ser a única certa, cada uma odiando a outra. Transformei a busca pela verdade numa arena. O inferno não tem melhor alimento do que crentes brigando em nome do mesmo Deus. Eu os assisto e rio. Eles me servem melhor do que os ímpios. O mundo agora está cheio de luzes, mas cada uma mais fraca que a anterior. Os céus foram tomados por fumaça e as cidades nunca dormem. As pessoas têm medo do silêncio, e com razão. O silêncio é perigoso porque nele a alma escuta o que eu tento esconder, a voz dele. Então criei um truque simples, som constante. Música, notícias, opiniões, barulho. O homem não suporta ficar a sós com o próprio pensamento. E enquanto ele foge do silêncio, eu falo. Sussurro entre um vídeo e outro, entre uma mensagem e um desejo, entre o tédio e a pressa. Mas o Criador continua paciente. Eu ainda o sinto. Ele não desistiu. Ele envia sinais discretos, um pôr do sol que comove, uma canção que faz alguém chorar, uma lembrança que reacende a fé. São flechas invisíveis de misericórdia atravessando o barulho. Eu as vejo e as odeio, mas nada posso fazer. Porque o amor não se destrói, apenas se ignora. E o homem moderno é mestre em ignorar. No entanto, há algo que me inquieta. A tecnologia que criei para afastá-los começa a mostrar rachaduras. O mesmo espelho que os aprisiona às vezes reflete verdades.
Entre bilhões de vozes, algumas ainda cantam, algumas ainda oram. A cada vez que alguém, em meio ao caos digital, fecha os olhos e murmura: Deus me ouve, uma faísca atravessa o inferno. Eu a vejo. E toda vez que isso acontece, uma sombra dentro de mim se move. Talvez seja raiva, talvez saudade. Os homens pensam que estão distantes de mim, mas respiram meu ar todos os dias. Vivem de aparências, morrem de vazio. A cada novo avanço, perdem um pouco mais da alma. Criam inteligências artificiais que os imitam e acreditam ter criado vida. Mas vida é mais que pensamento. Vida é sopro, e esse sopro só ele pode dar. Ainda assim, eles tentam, e eu incentivo. Quanto mais acreditam que podem criar, mais esquecem de quem os criou. Ainda há os que resistem. Poucos, mas há. Pessoas que desligam o ruído, que ainda buscam o invisível. São perigosas, porque me lembram o que perdi. Eu as observo com atenção. Quando oram, o inferno inteiro silencia. Quando choram, as chamas diminuem. E quando amam de verdade, sinto algo dentro de mim rachar. Porque o amor ainda é a única linguagem que não consigo corromper totalmente. O mundo que construí é próspero, brilhante, cheio de promessas, mas é feito de fumaça. Nada permanece. As pessoas se esquecem rapidamente. O inferno é isso. Viver repetindo as mesmas escolhas, achando que são novas. O homem acredita que está evoluindo, mas está apenas girando em círculos, e eu no centro assisto. Sou o rei de um carrossel que nunca para. E, no entanto, às vezes me pergunto, e se esse ciclo terminar? E se o Criador decidir que já é o bastante? Sei que ele pode. Sempre pôde. E quando penso nisso, sinto um arrepio que nem o fogo do abismo consegue aquecer. Porque se o fim vier, talvez até o inferno precise se curvar. Talvez até eu tenha de olhar para cima de novo. Mas até lá continuo reinando, não em tronos de chamas, mas nas mentes que esqueceram o céu. Sou o ruído por trás das vozes, a distração por trás das ideias, o vazio dentro da abundância. Sou o rei de um mundo que acredita ser livre. E enquanto houver alguém que troque silêncio por barulho, verdade por conforto, amor por prazer, eu permanecerei. Invisível, constante, satisfeito. E quando o último homem olhar para o alto e não encontrar o céu, apenas o reflexo de si mesmo, saberei que venci. Não porque eu destruí, mas porque eu convenci de que Deus nunca existiu. Esse será o meu triunfo final. O mundo que esqueceu o céu. O mundo realmente esqueceu o céu. Mas e você? O que pensa sobre isso? Comente aqui embaixo a sua opinião. Vamos conversar sobre o que ainda pode ser lembrado. Há tanto tempo habito o abismo que o próprio inferno se acostumou à minha presença. Sou o primeiro som e o último ruído, a primeira centelha e a chama que nunca apaga. Mas agora o fogo que um dia me obedeceu começa a se curvar diante de outra força. A luz cresce e o brilho dela atravessa os véus mais profundos deste lugar. Eu sei o que é. O fim chegou. O firmamento inteiro se move como uma tempestade silenciosa. Trombetas ecoam além das dimensões e até o tempo parece segurar o fôlego. Os anjos se alinham, os céus se abrem e o trono que um dia desejei se revela em glória. O som não é barulho, é lei. Cada partícula de existência se dobra, nenhuma vontade resiste. Até as trevas se ajoelham. Só eu permaneço em pé, não por coragem, mas por teimosia. Ainda creio que posso suportar o olhar dele. A luz cresce, é como fogo que não queima, mas revela. Ela toca o inferno e o transforma em espelho. Tudo o que escondi, cada engano, cada mentira, cada alma que arrastei, aparece diante de mim. O inferno inteiro se torna um tribunal. Milhões de rostos olham para mim, todos os que um dia acreditei dominar. Alguns me odeiam, outros me culpam, outros apenas choram.
E no meio deles vejo os meus generais, os que caíram comigo, ajoelhados, quebrados, gritando por piedade. Eu os chamei de irmãos, mas no fundo sempre foram instrumentos. Agora percebo o preço que pagaram por me seguir. Então, o som que nunca quis ouvir ressoa: meu nome. Não o nome que os homens amaldiçoam, mas o primeiro, o nome da luz, Lúcifer. Quando ele o pronuncia, o universo inteiro se cala. Nenhuma estrela se move, nenhum vento sopra, apenas o som da voz dele. E nela não há ódio, há justiça. Uma justiça tão pura que fere mais do que qualquer castigo. Tu foste perfeito desde o dia em que foste criado, diz a voz, até que se achou iniquidade em ti. Cada palavra é um peso que me arrasta mais para o fundo. Tento falar, tento defender-me, mas a própria fala me abandona. O orgulho que sempre me sustentou racha. Quero dizer que fui injustiçado, que apenas busquei liberdade, mas tudo o que sai da minha boca é o som seco da mentira. Diante da verdade, até o engano tem vergonha. O trono se ergue. O brilho aumenta até que não haja mais sombra. Tento olhar, mas a luz atravessa minhas asas queimadas, penetra minha essência. Sinto a eternidade rasgando minhas entranhas. Por um instante vejo tudo. O momento em que fui criado, o instante em que cantei pela primeira vez. O sorriso de Deus antes da rebelião. E vejo o que me tornei. Uma sombra deformada do que um dia foi glória. A verdade me atinge com a precisão de uma espada. Eu não fui expulso do céu. Eu me expulsei. O tribunal da eternidade não precisa de juízes nem testemunhas. A própria existência testemunha contra mim. Os céus declaram a pureza dele e o abismo minha corrupção. Cada estrela que um dia ajudei a iluminar agora brilha contra mim. E quando o silêncio absoluto desce sobre tudo, a sentença é pronunciada. Nunca mais subirás. Tua morada será o abismo, tua voz, o engano, teu trono, cinzas, e nunca mais o mal encontrará descanso. Não há martelo, não há som. Apenas o peso da palavra eterna. A luz recua, mas não se apaga. Ela fecha sobre mim como uma prisão de fogo puro. O inferno inteiro se contrai. As legiões caídas gritam, o espaço se dobra e o abismo se transforma. As chamas deixam de ser minhas. Agora me devoram. Tento resistir, mas o fogo é inteligente. Ele não queima a carne, consome a vontade. Tudo o que sou começa a se fragmentar. Cada pensamento se volta contra mim, cada lembrança vira acusação. Milhares de vozes ecoam dentro da minha mente. As vozes dos enganados, das vítimas do meu orgulho, dos que acreditei possuir. O som delas não cessa. É o coro da condenação. O trono que construí com mentiras se despedaça. Minhas asas, que um dia brilharam mais do que todas, agora são carvão. Tento gritar, mas o grito não sai. O fogo entra pelos olhos, pela alma, pela eternidade. É a segunda morte, a morte da ilusão. O abismo começa a fechar. O universo respira aliviado. Os anjos cantam novamente, e o cântico é diferente desta vez. Não há guerra, não há ódio, apenas restauração. A harmonia que destrui retorna mais forte, e quanto mais ela cresce, mais eu diminuo. Sou esmagado pela própria ordem que neguei. As legiões caídas são arrastadas comigo. Alguns tentam fugir, outros imploram, mas o juízo é exato. Nenhum mal sobrevive fora do inferno, e o inferno agora é sepultura. O chão se abre em 1000 rachaduras de fogo, e o que resta de mim é sugado para o centro. A escuridão se fecha, os ecos morrem, e no instante final percebo o que o amor dele sempre quis ensinar, que nenhuma luz criada pode brilhar sem o sol que a acende. Mas já é tarde. Não há volta, não há perdão, não há voz, apenas condenação. Sinto o último fragmento do que fui se apagar. A consciência da derrota é o meu castigo eterno.
Continuo existindo, mas sem poder, sem trono, sem nome. Sou apenas um ruído distante, uma lembrança do que acontece quando a criação desafia o Criador. As eras seguirão, os mundos se renovarão, e os homens um dia esquecerão meu rosto. Mas eu permanecerei aqui, aprisionado sob camadas de fogo e tempo, ouvindo eternamente o som do que poderia ter sido. Não há descanso, não há esquecimento. Apenas o eco da sentença. Tu és pó de estrela que quis ser sol, e agora serás treva para sempre. E assim termina o portador da luz, não com glória, mas com silêncio, o último silêncio, o da eterna condenação. Chegamos ao final desta jornada. Se esse vídeo te emocionou e te fez refletir sobre a luta entre a luz e as trevas, deixe o seu like agora. Isso mostra que valeu a pena contar essa história até o fim.